Me falou da lingerie que eu comprei pra ti. Tanto que eu te dei e te confiei, mas onde que eu errei? Sua ingrata, como a culpa é minha. Explica agora, como a culpa é minha. Pensando bem, vocês se merecem, mas sua história não vai acabar bem. Coisa que se faz, aqui se paga. Ela foi influenciada por causa de uma amiga, Já agora eu vou ligar pra ela, dar a notícia que ela tanto espera, que ela tá livre como um passarinho para poder ficar contigo, baby. Alô, oi nego, tudo bem contigo? Tudo bem. Só liguei pra perguntar se foi divertido. Divertido? Me trair. Eu nunca te traí. Cala a boca, pois estava aqui quando ele sim me falou da lanche. Mas o meu caso é em nome do Senhor. Fone 20. E pra você, boa tarde.